Hoje tá um dia lindo pra jogar bola. Aproveita, vamos ser felizes. Vamos jogar futebol. Peso delas pré e pós-jogo, né? O intuito é avaliar a taxa de desidratação delas. A gente sabe que a desidratação do atleta, é, se for acima de 2% do peso corporal, dá queda de rendimento. A gente controla com esse peso para poder fazer um protocolo de hidratação e evitar que a atleta desidrate ao longo da partida. Crescimento, né, no campeonato, a gente vem de uma vitória fora de casa e agora um clássico é um clássico, né? Clássico não se joga, se ganha, e a gente precisava disso, e em casa com a nossa torcida, com esse placar, foi fantástico. O coração, qual é a vocação? Tá tranquilo, tá bem feliz, nem consegui acreditar ontem, tinha que perguntar várias vezes pra rir, sério, né? Um momento bem especial para mim mesmo, foi muito emocionante, vocês viram que eu chorei, né? Eu nem esperava para essa convocação, porque foi um momento difícil para mim, pelo retorno da lesão que eu passei ano passado para esse ano, né? E eu tava muito focada aqui no meu trabalho no Palmeiras para fazer bons jogos e ter essa tranquilidade. Alegria, de gratidão, né, por todas as oportunidades, para a gente fazer o que a gente mais ama, o que a gente mais gosta de fazer, que é jogar futebol. Quer estar aqui representando nossa família, nossos amigos também. Então vamos para cima delas, tá? Foco total a partir de agora. Não pensa mais em nada, só no jogo. Esse jogo aqui como se fosse uma luta de boxe, nós temos 12 rounds, às vezes o boxe acaba no primeiro round, eles acabam no segundo round, às vezes até o 12º round, nós estamos prontas, pro primeiro até o último round. Quatro minutos pra gente fechando, sem perder o estado de jogo, sem perder a concentração, bora, sem perder a alegria, vamos forte lá, hein, vambora! Bora, dia de jogo bom, dia de clássico, vamos pra cima, hein!
Vamos pra cima delas, galera. Dá tudo, não deixa nada pra depois. É jogo de detalhe onde quem erra menos sai com a vitória. Eu não preciso falar aqui pra motivar ninguém. Se alguém não se sente motivado com o clássico, tá fazendo o esporte errado. Então, viva o clássico, seja feliz, faz o que a gente trabalha semana, dia após dia, no sol, na chuva. Hoje tá um dia lindo pra jogar bola. Aproveita, vamos ser felizes. Bom jogo pra todo mundo. Estava muito calor, mas graças a Deus a gente conseguiu impor o que a gente já vinha treinando. Quem me conhece, me acompanha, sabe que eu me cobro bastante. E é uma coisa, chega a ser engraçado, porque antes da partida eu falei com a Juliette: Ju, você vai me dar uma assistência hoje? Ela falou: vou dar uma assistência no seu pé, não vai ser na sua cabeça. Tanto que na hora do gol eu e ela vibrou bastante, foi uma coisa que eu e ela já estava planejando. Na verdade, desde o ano passado que eu tenho isso com a Lê, de a gente vai jogar e eu sempre falo: Lê, vou te dar uma assistência, ou ela sempre pede. E hoje a gente estava arrumando o cabelo e ela falou: ah, hoje sai uma assistência, hein? Na cabeça ou no pé? Eu falei: ah, vamos no pé, começar embaixo ali. E fui feliz em poder dar essa assistência para ela, e ela mais feliz ainda em fazer o gol. Ah! Cara, foi um lance tão rápido que eu só vi a bola passando e pensei em me jogar nela. E quando eu percebi, tinha acertado e acertado o alvo também. Muito trabalhado, é o que a gente vem treinando, e a gente está se adaptando ainda mais uma com as outras, porque a gente sabe que é um grupo novo e a gente precisa desse tempo, mas foram gols bem trabalhados. E a união do grupo, isso faz muita importância, porque a gente sabe que é difícil um grupo novo, comissão nova, e isso, querendo ou não, leva tempo, não é um ano, é dois, três. Mas a gente já tem se adaptado muito bem e tem trago resultado para a equipe. Foi um jogo importante que a gente podia somar os gols, né? E também no sentido da importância de não ter tomado um gol, ter a baliza zero.
vamos lá, hein? Pra cima, avante. Eu quero o último. Eu quero o Thiago. Cursos nota máxima no MEC e a melhor localização de São Paulo? Vem pra Fã, aqui o foco é você. Abra sua conta Palmeiras Pay e concorra a prêmios exclusivos.